Eta Mundo Bom, capítulo 45, sexta-feira, 26 de junho. Inácio acaba cedendo às chantagens de Conegundes e promete que adiará o leilão da fazenda. Filomena conhece Nádia e Perseu, os filhos de Fragoso. Os mesmos acham que Filomena está querendo dar o golpe em seu pai. Candinho sugere que Pancrácio se case com Anastácia. Jerusa confessa a Osório que desconfia que esteja muito doente. Sandra, mais uma vez, para envenenar Candinho, comenta que Filó está na casa de Fragoso. Candinho ofende Filomena. Filomena, triste, afirma a Clarice que nunca contará a Candinho que ele é pai do seu bebê. Celso promete a Maria que encontrará Jack. Sandra se insinua para Candinho. Candinho fica observando Alice brincando com Cláudio. Sandra dá a sua palavra a Ernesto, que beijará Candinho. Eponina, acreditando que Pandolfo é Pancrácio, troca ofensas com o engenheiro. Bom dia, boa tarde, boa noite. Está gostando do capítulo de hoje? Já que acompanhar até aqui, não custa nada dar um like, que ajuda muito no nosso trabalho. E se quiser também saber os próximos capítulos, se inscreva no canal e ative o sininho para receber nossas atualizações. Já deixo aqui o meu muito obrigado. Vamos continuar. Sarita e Paulina enganam Romeu e vendem uma falsa joia. Hilde, como sempre, maltrata Cláudio e Araújo não percebe. Candinho conversa com Alice sobre sua amizade com Cláudio. Alice pede para brincar com Policarpo e Cara de Cão observa tudo. Aninha fica adoentada e Celso ajuda Maria. Anastácia também confunde Pandolfo com Pancrácio e o convida para jantar. Incentivado por Sandra, Celso vai ao dance de Paulina. Pandolfo faz revelação e conta a Anastácia e Candinho que é irmão gêmeo de Pancrácio.